Bom, pessoal, vocês podem ver que ela já vem dentro de uma case. Vamos abrir agora, né? Cara, sensacional, pessoal. Um adesivo. Um patch. Um card feito em alumínio. E aqui consta o número de registro da faca. EDC Inox Tactical. O aço. A Easy, empunhadura Micarta, a data 7/6/2024. Proprietário. Lembrando que essa daqui ela veio com a bainha tática multifuncional. Tem um clipe e retenção, uma porta velada, vocês podem ver aqui. E ela tem aqui os ataques para fazer no colete, tanto usar como velado como no colete. E aqui, quem de fato interessa. Sensacional, galera. Uma pegada muito ímpar. Essas ranhuras aqui em cima, pra você poder firmar com o dedão. Minha logo aqui. E o escrito. Sensacional o acabamento. Parafusos em inox. Allen em inox. Nenhum canto vivo. Cara, a pega é sensacional, pessoal. Não tem uma mão grande, tem uma mão mediana. Não é à toa que é uma faca EDC, Everyday Carry, né? Que todo dia você porta. Pessoal, uma pega muito boa, muito firme. Mais uma vez, o pessoal da causa aí tá de parabéns. Me atenderam prontidão desde o primeiro contato. Me auxiliaram em todas as dúvidas. Tô muito feliz com o meu produto. E pra quem quer saber da retenção... A máxima possível. Ao clique. Vou deixar vocês com umas imagens aí, mais próximas dela. Valeu, pessoal.